Ei Corinthians, tem tantos times pequenos nesse Brasil. Eu acho que a gente devia criar um clube apenas de time grandes, como uma espécie do Clube dos 13. Isso mesmo. Me deixe entrar, eu sou gigante. Deixa eu verificar. Você tem o Brasileirão? Sim. Libertadores? Sim. Mundial? Eu até não Finos senhores. Pô São Paulo, esse meme já tá velho. Tá mais velho do que o último torcedor que viu a São Paulo ser campeão. Eu só quero me manter na atualidade. Opa, bom dia. Eu sinto que tem um intruso aqui. Eu vou ter que verificar os times que tem aqui. Ok, tenho Santos, Grêmio, Flamengo, São Paulo, Inter, Corinthians. Ei.